Bem-vindo a mais um AV Metanoia. Olha, hoje eu tenho uma entrevista sensacional. Uma entrevista que veio ao acaso, mas com um homem incrível, músico, ator. Eu tô falando de Daniel Del Sarto, que deu uma palhinha pra gente depois de um show que ele fez aqui na FENAC em Campinas. E ele é simplesmente encantador. Tem a mente metanoica, olha, nunca alguém casou tanto com o nosso programa igual ele. Eu tenho certeza que você vai curtir. Na sequência, eu falo com a consultora em comportamento, Ângela Pimentel, porque eu quero que você aprenda a se comportar à mesa. E ninguém melhor para falar de etiqueta do que Ângela. Olha, tenho certeza que você vai tirar muito proveito. Você que vive em reuniões, você que vai em jantares, nada mais bonito que uma pessoa que saiba se portar à mesa e se comportar em ocasiões formais e informais. E lógico, o divã da moda, que hoje, olha, depois de muita luta, consegui trazer uma pessoa incrível que eu tenho certeza que você vai gostar, por isso acompanha comigo até o final. Um beijo grande, ó, tô voltando, hein? RF News chega com uma proposta diferente de telejornalismo, mais dinâmico e expansivo. A apresentadora Marielle Jacon retrata a notícia de forma clara e com muita responsabilidade. Você fica ligado em tudo o que acontece no Brasil e na nossa região de Campinas. RF News, de segunda a sexta, meio-dia. Pessoal que está em casa, alguns encontros assim que não são muito previstos acabou sendo ótimos, né? Porque eu tô aqui com o Daniel Del Sarto e ele vai conversar um pouquinho com a gente que está em casa, vai contar um pouco da vida dele, ator, músico, tudo, né? E depois eu quero que você fale um pouco de moda com a gente. De moda, tá? Nossa, tem estilo! Você deve ter alguma afinidade com a moda. Não, mas vamos lá, o que for possível a gente... Primeiro, quero que você fale aí pra quem tá em casa da Aventura Mica, acompanhei teu show, as músicas. Mudança foi essa? Porque era da música? Era uma coisa que você já era envolvida? Já era envolvido desde os 12 anos, foi quando eu decidi que eu ia estudar violão, estudar canto. E já desde moleque gostava disso, gostava de fazer show em casa, de fazer ordem de repertório, pra botar o pessoal em casa pra dançar. Comecei uma criança chata pra burro. E aí resolvi estudar um instrumento pra ter uma credibilidade ali que eu podia fazer. E com 16 anos já tava tocando. Você não era uma criança chata, você era uma criança criativa. É, melhor. Tá, imperativo ou criativo. E comecei a tocar quando eu tinha 16 anos profissionalmente, nos bares da Tijuca, que é o bairro da Zona Norte do Rio de Janeiro. E aí tocando na Tijuca e não parei mais de tocar. Depois toquei nos hotéis ali da Diana. Então, na verdade, foi o contrário. É o músico que virou ator, não o ator que virou músico. Exatamente. Eu entrei numa peça de teatro chamada Profissões de Adolescente. O pessoal que tem mais de 30 sabe do que eu tô falando. E era uma peça muito legal. Eu era um músico da peça. Eu tocava violão e cantava com quatro atrizes. Na época que eu fiz com Carol Dickmann, Débora Seco, Maria Ribeiro, na Paula Tabalipa. Um monte de atrizes bacanas passaram pelo espetáculo, a gente rodava o Brasil, eu tocando o meu violão e cantando, e elas atuando, isso me enfeitiçou com o teatro. Mas eu vi uma coisa, que seu recado, e suas músicas, você falou algumas coisas agora, me fizeram perceber que você é muito do eu, do estar bem, do ser feliz consigo mesmo, e essas mensagens é que a gente nota em você. Aham. Uhum. E isso tá em você, no que você tá vestindo, no ser o eu, no estilo próprio, de pôr pra fora aquilo que você gosta. Sim, com certeza. Torna-te quem tu és, né? Já dizia o pai Nietzsche. E o programa chama Metanoia, que é mudança de mente. Olha que legal, Metanoia, gostei. Converter-se a algo novo, que é realmente pra você pensar e não ser escravo de nada e nem da moda, que é o foco do programa. Tudo e sim, você que criar a gente fala, tudo e não imitar. Então fala um pouquinho aí, como é que você escolhe suas roupas, o que você gosta em moda? Cara, eu sou, quando você falou que ia falar de moda, porque assim, eu não sigo nenhuma tendência. Ótimo. Eu sigo a minha tendência de estar feliz, então se assim, se a calça rasgada, boca mais larga foi legal,
não estou falando boca de sino, mas a calça da década de 80, todo mundo usava calça jeans rasgada, né? A gente usava até nos anos 2000 mesmo, né? Agora já está em 2015. Então assim, eu tenho peças de roupa que eu adoro e que eu trato com o maior cuidado. Tem uma calça especificamente que ela deve ter uns 18 anos de idade. Uma calça de uma loja que não existe mais, uma loja do Rio que chamava Yes Brasil, que era uma loja sensacional e não há mais lojas assim, eu vejo, que tinham coisas diferentassas. Assim. A Zara faz um pouco isso, né? Porque a Zara é uma loja que está no mundo inteiro, então traz peças que tem uma coisa diferente. Porque eu acho que hoje em dia rola uma igualização de tudo, principalmente para o homem, né? Que é muito difícil. Assim. Eu sou um cara que, na época de protagonista de novela e tal, eu fiz muita coisa muito louca que eu me orgulho de entrega de prêmio de saia e de pintar o olho quando eu queria pintar, porque eu acho que assim, era uma forma de, realmente o que você falou, botar pra fora da gente o que é o de mais eu que a gente tem pra dar. E você é criativo, é a maneira como você se expressa. Eu acho que todo mundo tá ouvindo tem que fazer isso, assim, é claro, tem uma coisa que você eu acho que tá, é o que eu digo, você tentar buscar uma energia positiva e tá cheiroso é o básico. Porque, a não ser que você queira espantar as pessoas, que também rola, né? Às vezes a pessoa não quer gente perto, mas eu acho que tá com carinho consigo mesmo é o início de tudo. E aí depois disso você vê o que fica melhor pra você. Ah, mas eu sou muito peituda, eu não posso usar não sei o quê. Mas eu adoro, usa. Ah, mas eu sou muito alto, eu não posso usar não sei o quê. Pô, usa, tô afim de usar e usa e daí, entendeu? Então, acho que essa aí, adorei a história do Metanoia. Não, porque o Metanoia, o fundamento é isso. Você, na verdade, buscar o seu interior, então, assim, ajustar a sua autoestima, a sua identidade, para que você manifeste o seu estilo. Sensacional. Porque, na verdade, eu acredito que quando você consegue estar bem com você mesmo, você, na verdade, cria o seu estilo e você passa a ser uma fonte de referência para outras pessoas. Então, você total. Não precisa imitar e sim criar. Sim, sim. E é exatamente o que você contou até agora que você faz. É verdade, não é interessante, né? A associação existe entre tudo que você falou e o que a gente mesmo que prega. O nosso show, com o que eu escrevo, essa vai aí. Até porque eu sempre brinco com as clientes que a tendência da gente, o nosso estilo, está em tudo. Então está no seu show, está no que você veste, está no que você pensa e a maneira como a gente faz. Está na nossa casa, no que a gente escolheu, o carro que você anda, tudo tem a ver com você, né? É verdade. Então é uma coisa globalizada que a gente realmente tem que pôr para fora e mostrar quem a gente é. É verdade. Mas eu adorei te encontrar, você é uma graça super simpática, obrigado, mais linda do que a gente. Achar que você era pela tela. Obrigado. Que você continue sendo aí essa força positiva pra todo mundo. Pô, amei, legal. Quero mandar um beijo pra galera do Metanoia e dizer que eu tô junto do programa, porque a ideia é essa: se encontrar, se procurar, olhar no espelho, perguntar se tá legal. Se não tá legal, cai mudando, não tenha medo. Amém. E muda, porque a vida passa muito rápido. Curte, aproveita. Foi sensacional, lançando o CD 11 Palavras do Alto Astral. Sou Eliabel Sartre, prazer, coisa e tal. Me despeço aqui com essa canção do Alto Astral. Sempre feito, sempre seguindo, legal, pensando em coisa boa, sonhando. Realize, lembre-se disso. Realize, acorde, levante, faça aquilo que você quer ser. Descubra quem você quer ser. Faça o que você deve fazer para ser feliz. Sempre, hoje, amanhã e depois. Se você acha que está atrasado, não tem problema. É sempre dia de começar. Comece agora. Pergunte, não estou feliz, não está legal. Não tem problema, mude. Faça alguma coisa nova. Faça aquilo que você nunca fez para alcançar aquilo que você quer alcançar. Às vezes a mudança é tudo que vai te faltar. Então relaxa, dá um play, escuta, sente, pensa, dança, ouve, experimenta. Compre 11 palavras na FENAC e depois a gente comenta. Facebook, Twitter, Daniel Del Sarto, coisa e tal. Clique no YouTube, Califórnia. Um beijo no coração e até a próxima. Muito obrigado. Eu quero apresentar para vocês a linha de produtos do AV Metanoia e tenho certeza que você vai adorar, porque eu fiquei super feliz com todos esses presentes que eu recebi. Bom, vocês estão vendo aqui a minha camiseta, o chinelinho, dois formatos diferentes de mousepad, a nossa tão esperada canequinha do AV Metanoia e a capinha de celular, gente. Eu espero ver você por aí usando um dos itens do programa. Fica aqui a dica. Beijo, um ótimo presente para você dar, hein?
Hoje eu vou tratar de um assunto importantíssimo, muito mais até do que aquilo que nós vestimos, que é o comportamento. Nada mais bonito que uma pessoa que sabe se comportar. Para falar sobre esse assunto, eu estou aqui na Flamon, essa loja maravilhosa de móveis e decoração que gentilmente nos cedeu esse espaço, essa mesa belíssima, para que a gente possa tratar de um assunto que é até corriqueiro e trivial na nossa vida, que é receber bem e saber se comportar num belo de um jantar, seja ele formal ou informal. Para falar desse assunto e de etiqueta, não tem ninguém melhor que a minha amiga querida Ângela Pimentel, que é consultora em comportamento, escritora e RP, a quem eu já quero agradecer imensamente ter dedicado esse tempo para estar aqui com a V Metanoia e estar aqui com a gente, com o telespectador. Olá, Andréia, obrigada pelo convite, para mim é um prazer. Bom, Ângela, vamos começar assim com o básico. Estamos num jantar, estamos petiscando, beliscando alguma coisinha e chega o momento realmente da janta. O certo, pelo que você já me contou um pouquinho, é aguardarmos que o anfitrião, a anfitriã, chame para esse momento, correto? Correto. Tá. E aí fica a questão de aonde eu sento. Olha, Andréia, etiqueta social nada mais é do que a arte de se comportar de forma correta socialmente. E num jantar, um jantar elegante como esse perfil dessa mesa, a gente sempre aguarda a anfitriã. Ela é a autoridade máxima nesse momento. Bom, e aí você estava me contando o seguinte, que existem duas possibilidades de quem está oferecendo um jantar oferecer para a colocação dos lugares. Uma que facilita muito é realmente você marcar os nominhos em cada lugar onde você quer que cada convidado sente, correto? Correto. Caso não tenha isso, então eu vou esperar a indicação de onde eu devo sentar. Isso. Então, existe um protocolo que determina quando nós vamos homenagear alguém, é um jantar em homenagem, a gente sempre dá a preferência a um lugar especial àquele homenageado. Porém, a dona da casa, ela que realmente faz essa indicação. E a etiquetinha fica sempre de bom tom na frente do prato, após os talheres que são postados de sobremesa, com o nome da pessoa. Isso facilita. Isso, inclusive, dependendo do espaço físico, é a melhor maneira, né, de disponibilizar um lugar. É muito bom você falar isso de um convidado especial, porque muitas vezes a gente pode oferecer, por exemplo, um jantar de aniversário para alguém, isso, ou em comemoração a uma formatura de alguém, ou porque conseguiu um novo cargo, N possibilidade de a gente oferecer isso na nossa casa. Esse convidado especial, ele ocupa a cabeceira ou não? A cabeceira é do dono da casa e esse convidado fica ao lado? Ou posso sim oferecer o lugar de destaque para o convidado? Excelente observação. Cabe mesmo ao anfitrião, até por uma questão de honra, oferecer a cabeceira ao convidado, ao homenageado. Tá. Porém, ele poderá se manter no lugar dele, na cabeceira, porque isso são protocolos. Porém, é de bom tom ele ceder o lugar ou até mesmo colocar a homenageada ao lado dele, do lado direito. Bom, então eu já sei que esse é o meu lugar. Agora vamos ver se eu entendi o que você me explicou antes da gente começar. Eu pego a cadeira, levanto o pezinho de trás sutilmente, não arrasto, puxo a cadeira. Tanto faz eu entrar pelo lado esquerdo ou direito. Vou apoiar minha perna na cadeira, porque caso existe alguém que vá me ajudar a sentar, eu já sei onde ela está, não corro risco de cair no chão. Uhum. No caso aqui não tem, então eu sento, pego a cadeira aqui por baixo, puxo. Caso não estou adequada ainda na minha posição, eu puxo um pouquinho mais, correto? Correto. Bom, Ângela, então assim, opções para quem está em casa. Sentei, eu posso apoiar minha mão na perna, mas eu posso apoiar de leve na pontinha da mesa. Exatamente, Andréia. A gente apoia somente os punhos. Inclusive, tem até um ditado que diz, nunca, às vezes e sempre. Tá, que seria então, os punhos. Para o pessoal entender, é nunca, né? Exatamente. Às vezes, que já é um
braço um pouco mais avançado e sempre realmente só os punhos. Exatamente. Tá. Agora vamos falar diretamente para as mulheres. Estou aqui com a minha clutch, que é uma bolsinha pequena. Onde eu coloco a bolsa nesse caso? Bom, nós temos duas opções. Ou a nossa anfitriã nos orienta, levando até um local que disponibiliza para bolsas, casacos, guarda-chuvas, ou, sendo pequenas bolsas, ela será colocada no colo. Tá, então eu chego, acomodo no colinho. Isso. E eu estou vendo ali que você está com o celular. Era a próxima pergunta. Celular cabe na mesa ou não? Olha, eu acho que o lugar do celular é sempre na bolsa. Tá. Caso você seja uma profissional que necessite muito desse acessório, você terá que realmente deixá-lo num lugar fácil para que você possa perceber que tem alguém tentando entrar em contato com você. Porém, hoje, há quem diga que o celular tem um lugar, que seria colocá-lo no lado esquerdo, do lado do garfo. Sempre no vibra, sem som nenhum. Então eu coloco ele aqui. Isso. E lembrando que realmente é por uma necessidade, por exemplo, uma mãe que deixou filhos em casa, um médico, alguém que realmente necessite. Não para ficar todo mundo na mesa conectado em alguma coisa, né? Que isso. Esse é o momento de confraternizar. Primeiro, higienicamente não é de bom tom. Segundo, você tem que realmente ter aquele momento prazeroso de saborear um belo jantar. Caso ele toque, aí você terá que se retirar da mesa, pedir licença e, numa extrema necessidade, de fato atendê-lo. Tá. E, assim, existe alguma regra de postura para sentar? Ela é diferente para homens e mulheres? A gente pode cruzar a perna, não deve cruzar a perna? Como funciona? Em particular, os homens têm um péssimo hábito que, quando acabam uma refeição, eles colocam o braço para trás, em cima do espaldar da mesa, da cadeira. E a mão, ou às vezes o cotovelo à mesa, eles se sentem muito à vontade. E também tem mulheres que fazem isso. Então, nunca o braço em cima do espaldar da cadeira e também procurar sentar de uma maneira confortável, elegante, com as costas eretas e não ficar totalmente encostada na cadeira, porque parece que você está literalmente largado, muito, né? Largado. Então, você tem que ter uma postura. Sim. A maneira mais correta é exatamente como você está. Está perfeita. Tá, e aí eu, no caso aqui, estou com as minhas pernas unidas, levemente inclinadinhas. É, aí, só para deixar claro para quem está em casa, porque quando a gente fala de regra, o pessoal fala, nossa, mas eu vou dar um jantar para minha família, vou comemorar o aniversário do meu filho e tem tudo isso. Então, parece que fica cheio de requisitos e que perde a liberdade. E, na verdade, vamos lembrar de novo aquela frase linda que você falou no começo, que a etiqueta é o que mesmo que você falou? Olha... Para o bem-estar, né? Isso. Etiqueta, para mim, nada mais é do que a arte do bem viver. E ela tem que se adequar ao perfil psicológico de cada um. Vamos apenas dar um exemplo. Se você não tem um estilo que combina com saltos altíssimos e você não sabe andar de forma correta, então por que você vai tentar insistir numa situação que não é adequada ao seu estilo? A mesma coisa é receber. E receber bem tem que ser da maneira mais natural possível. E a gente tem que lembrar uma coisa que eu falo sempre para os meus filhos. Lógico que no âmbito familiar, tudo acaba sendo um pouco mais livre, mais gostoso. Mas é no âmbito familiar que a gente aprende e que eu uso uma palavra que é onde a gente pega os vícios errados. Isso. Nada mais do que isso que você acabou de falar, de uma importância enorme. Por quê? Porque etiqueta... nada mais é do que a prática. E começa em casa. A etiqueta doméstica é o melhor aprendizado. E eu sempre digo, um grande empresário, ele tem que começar administrando o seu próprio lar, com os seus serviçais, com seus filhos, e na prática, fazendo disso uma rotina espontânea e natural, que automaticamente você não vai ter nenhuma dificuldade. Ótimo. Bom... eu tenho certeza que você aí em casa está adorando. Nós chegamos agora na parte aonde seria servido o jantar
e eu vou aprender como usar todas as coisas que estão aqui. Mas não vai ser nessa quinta. Se você quiser conferir como usar todos os utensílios que estão aqui, eu estou esperando você na quinta-feira que vem. E a Ângela vai continuar essa explicação sobre etiqueta mesa de forma maravilhosa, como foi até agora. Eu espero você quinta-feira, hein? Rede Família Esporte. Guina Paiva e Ana Cecília analisam os lances que agitam o mundo do futebol dentro e fora do campo. Com participação ao vivo do telespectador. Rede Família Esporte. De terça a sexta, 19h. Mais um Divã da Moda aqui na Carmen Stephens Maison em Campinas. E, gente, eu consegui uma gravação de um homem que, ó, mas não é um homem qualquer não, é um homem de peso, ó. É assim para trazer ele, eu tô tentando faz tempo, viu? Mas antes, eu quero mostrar o look dessa loja maravilhosa que é a CS Maison. Quero que você dê uma olhadinha na dica da bota, porque ela tem um cano bem longo e eu estou usando ela como leg nesse look. Então você não consegue ver as minhas pernas, porque a ideia é que realmente ela cause esse efeito, tá? Agora eu vou voltar para o meu convidado, porque eu estou falando do Gustavo Reis, ex-prefeito de Jaguariúna, agora no PMDB, né? Um amigo querido que eu tô tentando, ó, faz tempo trazer, e obrigado por você ter vindo, viu? Eu agradeço, André, pela gentileza de estar aqui, é uma honra para mim e tenho, assim, alegria e satisfação de compartilhar da sua amizade, do Aloísio, e saber do sucesso do seu programa, que sem dúvida é um programa de alto astral, de tendências, e que sem dúvida mostra todo o estilo que você tem aí de uma bela mulher. E que faz um belo programa. Agora vai ser mais sucesso ainda com você. Obrigado. Gustavo, mas conta para quem está em casa, porque quem está no divã tem alguma duvidazinha que precisa solucionar. Qual que é a sua? Pois é, eu tenho todas as dúvidas relacionadas à moda, como não tenho nenhuma. Então eu estou aqui nessa coisa bastante difícil, né? Porque também não sou um expert nisso. Mas uma coisa que sempre me deixa um pouco... pensativo é se você está com uma calça jeans azul e com blazer, se você deve usar cinto e sapato na cor marrom ou na cor preta ou se é indiferente. Na verdade, é indiferente. É indiferente. Você só não está com uma calça escura, mas é o que você está vestindo hoje, uhum. Né? O que acontece é que não é uma mistura fácil de você fazer, mas o jeans, ele é uma coisa neutra que a gente tem na vestimenta. Então, na verdade, não importa. Se você tivesse com esse conjunto de cinto e sapato preto ou marrom, não faria diferença no seu caso. Por quê? Você tem o benefício de ser um homem alto. Então, quando você coloca o cinto no marrom, ele marca e ele acaba dividindo você ao meio. Quando um homem de estatura baixa faz isso, ele fica mais baixo ainda, tá? Você é um homem alto, você não precisa se preocupar com isso. Da mesma forma que você é um homem que pode explorar, usar muito duas cores, que a gente chama de divisão de bloco de cores ou color block. Então, uma cor em cima, outra cor bem diferente embaixo. Quando é muito baixo homem, a gente sempre fala para tentar usar o mesmo tom no look todo. Por quê? Porque você tem a sensação dele ser mais alto, porque cria uma linha vertical. Agora, interessante essa colocação sua. E com relação lógico que a moda é uma questão de estilo, uma questão de personalidade. Cada um tem o seu estilo, tem sua personalidade. Alguns um pouco mais ousados, outros menos ousados. A moda masculina, acredito que deve ter evoluído muito no Brasil. E também como essas tendências também evoluíram. Agora, existem ocasiões em que se usa a calça, um sapato e não usa meia. Em que ocasião você pode deixar de usar meia com sapato? Existe um pouco disso? Existe. Na verdade, assim, a gente tem hoje o dockside, que voltou muito à moda, que não é um sapato para ser usado com meia, tá?
E pelo contrário, é um sapato até que você deve mostrar a calça ser um pouquinho mais curta, um pouco mais afunilada, para mostrar que você está realmente sem meia. Você pode até dobrar, tá? Só que não é um sapato para você usar numa ocasião mais formal, porque você não vai em nenhum ambiente que requer formal sem meia, tá? Uma outra coisa é a combinação, que antigamente existia uma tradição muito grande na combinação da meia com o sapato. É meio sapato, é a calça com a meia, o que que funciona? Hoje, as regras, elas acabaram evoluindo muito. Então, tanto faz se você combina com a calça ou se você combina com o sapato a meia que você está usando. O que acontece? Esteticamente, eu não acho bonito, e nem a maioria dos consultores de moda, por todas as pesquisas e estudos que eu já fiz, curso que eu participei, quando a calça é muito clara, a gente não aconselha que você coloque a meia da cor da calça. Então, uma calça ocre, uma calça muito clarinha, você sempre deve seguir a combinação do sapato por ser mais escura. Então, nesse caso, a meia combina com o sapato. Mas é errado se eu tô com uma calça ocre, eu querer pôr uma meia ocre? Errado não é. Mas é algo que esteticamente fica esquisito por a meia ser muito clara. A mesma coisa no ambiente social, meia branca não existe. Quer dizer, aquela coisa do Michael Jackson não existe, não, né? Aquela calça preta, não. Meia branca, meia sapato branca preto. Não. O que existe hoje, que é muito bonito no inverno, são meias que elas têm aqueles triângulos, o martingaler, que já é uma coisa realmente, tem cara do inverno. Hoje é muito comum um homem usar a meia destacando naquilo que ele está usando. Uma meia mais... mais colorida. E isso é bem legal. Sim. O quadriculado, ele realmente, eu sempre recomendo você deixar agora, inverno. É a cara do inverno. Mas a colorida você pode fazer. A mesma coisa o jeans, tem muita gente que fala, eu nunca posso ir num ambiente um pouco mais formal com um jeans. Muito formal não, mas toda vez que você quiser usar o jeans de uma forma mais requintada, quanto mais escuro e quanto mais reto for a calça, melhor para o homem é. Por quê? Porque ele acaba fazendo, às vezes, uma calça social. Os jeans brasileiros, antigamente, destacavam muito mais o corpo do brasileiro. E nós tínhamos grandes marcas de jeans brasileiros, isso há uns 10 anos atrás. Nesse período para cá, houve uma grande invasão das marcas americanas de jeans. O que mudou um pouco a tendência. Essas marcas, elas não destacam tanto o corpo como, antigamente, aquelas marcas brasileiras... faziam isso. O problema, não vou nem falar um problema, porque não é um problema. Na verdade, o europeu, o americano, ele tem uma estética diferenciada da gente. Tanto que você tem calças na Diesel e em outras grandes marcas lá fora que vende por centímetro de perna, porque eles têm uma estatura diferente da nossa. Né? O que acontece é que o homem e a mulher brasileira, ele quer comprar muitas coisas prontas. Então você tem muita marca que você pode se valer, mas que aqui a gente precisa de um ajustezinho. Bom, a gente podia ficar falando aqui o dia inteiro, porque para quem não entende de moda, até que você sabe falar bastante, viu? Isso é coisa de político, falar bastante. É verdade, mas você vai ter que voltar para falar sobre política um dia. Vai ser um prazer. E legal. Agradeço muito você ter vindo, viu? Que eu sei que seu tempo é super corrido, é uma satisfação receber você aqui. Eu que agradeço, a alegria de poder compartilhar com você esses momentos aí, aprender um pouco com você sobre a moda e procurar ver se eu me visto um pouco melhor aí depois dessas dicas que você deu aí, que vão ser muito úteis aí para a programação do inverno que está chegando. Obrigado, Tomara. Parabéns pelo teu programa aí, obrigado pela gentileza do convite. Imagina, obrigado. Bom, eu tenho certeza que você gostou, por hoje acabou, mas quinta-feira eu te espero aqui na tela da Rede Família, AV Metanoia e Carmen Stephans Maison Campinas. Beijo, até semana que vem.